Eu sou Afonso Henriques de Lima Barreto. Tenho 22 anos. Sou filho legítimo de João Henriques de Lima Barreto. Fui aluno da Escola Politécnica. No futuro, escreverei a história da escravidão negra no Brasil e sua influência em nossa nacionalidade. Lima é quem dá carne para as personagens negras. Isso é muito importante. Carne e subjetividade. São personagens negras que pensam, que sentem, que julgam, que falam de si próprias em primeira pessoa do singular. Agora que tinha a noção exata da sua situação na sociedade. Clara dos Anjos é um, certo? Isaías Caminha é outro. Gonzaga de Céu são personagens negros e negras. Então eu diria que pra gente preta, para além de Policarpo, esses três personagens, Isaías, Gonzaga e Clara dos Anjos, é da maior importância para a literatura brasileira. Escrever salvou o Lima Barreto.